meninas! Hello, meninas! No vídeo de hoje nós vamos gravar um vídeo super legal! Pois, gente, como você pode ver, a gente não está em casa, né? Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Agora me mostra. Me mostra aqui. Gente, sabe por que eu fiz só com uma mão? Mão, aquele likezinho? É porque eu tô com arma! Não pode tirar, que senão vai molhar o telefone. Vai molhar o telefone, não vai puxar mais. Para! Ele molhou todinho, gente. Hoje nós... Eu não sei qual é o nome desse bairro. Nós estamos na casa da nossa prima. E ali a piscina estende. Ah, acabou a água. Eu vou encher de tudo aqui. Bom, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Acabou na água. Tira logo. A torneira tá fraquinha. Gente, tá cheio de água. Deixa eu ver aqui. Bom, gente, já deixa o seu like, se inscreva no canal que é Diário das Irmãs e aperte o sininho das notificações para ficar por dentro de todos os vídeos. Então, se você quer assistir em 1, 2, 3 e vamos lá, vou mostrar para vocês. Não, ontem eu fui lá na casa. Ela aguenta mais. Ele bota tudo pra dirigir. Ainda bota lá. Esse aqui é o que não aguenta um asfalto, assim, tô pegando a viagem. Esse aqui é o meu pai e a minha irmã. Esse pedaço tudo que eu perdi. E esse aqui esse também. Pão. E o dele aqui tá rachando, assim, ó. Mas ainda aguenta. Nós deixamos a casa da nossa prima, gente. Isso é mais ou menos um vlog, sei lá. Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá. Diz oi, gente. Vocês vão aparecer no YouTube. Derrubando tudo aqui agora. A minha mãe. Oi. Papo quebrado. Olha, gente. Vamos criar de casa nova. Vamos todo mundo fazer toda a casa. Super. E a carne assando, vou mostrar pra vocês. É o frango. E aí, me ajude, vê pro pessoal de meu amor. Bom, gente, como eu ainda não mostrei, aquela menininha é a minha irmã. Tem boniteza, mas é morte de o nome dela é Maria Júlia, mas eu chamo ela de Maju. Aquele ali é meu primo. E nós estamos ansiosos para banhar na piscina. Essa moto aqui tem lugar que os caras pisam aqui. Bom, gente, logo logo eu vou filmar um vídeo. Eu vou filmar um vídeo lendo um texto pra vocês. Não sei se vocês conhecem. Eu nunca tinha ouvido vocês. A menina do vestido azul. Deixa eu mostrar a rua pra vocês, gente. Tem ninguém. Ai, deixa eu ver a hora aqui. Ixi. Eita. Não quer aparecer a hora, não. Depois eu pergunto. Acho que tá tremendo o tempo que eu tô andando, gente. Os carros passando. Muito top aqui. Nunca vim aqui, não. Para o Operas. Tô vontade de ir naquelas montanhas lá. Muita gente. Eu tô gravando um vídeo sem a Ana Emily. Não sei se dá pra ver direito, gente. Olha que casa bonita. Gente, já vai logo se inscrevendo. Dando o seu joinha.
pra ajudar a crescer o canal. Logo, logo eu vou gravar um vídeo também em turno pela minha casa. Depois que a gente fizer uma faxina lá, vou mostrar pra vocês. Oi, gente. Não sei se nós vamos banhar de piscina hoje, porque a água acabou. Veja a hora de comer. Aquela ali é minha filha, ela tá grávida de 7 meses. Achei, Ana Emily! Ei, menina, bora! Ana! Um pulo. O pulo que ninguém nunca viu. Preparem-se, galerinha. 1, 2, 3 e... Ah! Agora é eu. Agora é a vez da Ana. Espera aí, assim, ó, segura assim. Subiu, gente. Super pulo que ninguém jamais viu. Deixa eu gravar. Tô pulando agora. Deixa eu ver. Vou correr e vou pular, tá bom? Não sei se tá bom aí, gente. Pra ver. Parece que ficou todo desanimado. Bom, gente, minha irmã tá esvaziando a arma dela. Dela, do meu sobrinho. Porque a água da piscina acabou. Mostra lá a torneira quebradinha. Bora? Espera. Bom, gente, vou mostrar a rua. Nós vamos correr pra encerrar o vídeo, tá bom? Nós podemos ir até aquela torre de energia. Acabou! Bora. Preparada? Ai, minha, a gente não subiu até lá. É, bora. Vai. Gente! Tá tremendo. Gente, para. Nossa. O vento, gente. Vai, eu vou assim. Vai correndo que eu vou te filmar. Bora até a torre. Tá tremendo tudo. Eita, já tem 8 minutos. Olha isso, eu nunca tinha visto um negócio desse de perto. Ai, gente, eu nunca tinha visto um negócio desse de perto. Será que a gente parece tá... Né? Se a gente tá com o celular de baixo... Será que dá choque? Acho melhor a gente vir até só até aqui. Por que os carros passam por aí? Ih, gente, deixa eu ver se eu consigo ver o nome da rua. Vamos. O nome da rua é assim, tá aqui. Olha lá, gente, ó. Olha, velho, tem uma estradinha. Avenida Milton Ribeiro. Eu acho que é o nome dessa rua. Olha, gente. Parar o pé. Tem uma rua. Bairro Parque dos Carajás 2. Que aqui, gente. Essa aqui é... Quer que eu te diga uma coisa? Rua Carajá. Quer que eu te fale uma coisa? Uhum. Ei, pode me esperar! Bora parar aqui! Bora encerrar o vídeo! Então, gente, a gente bom, pessoal, esse foi o vídeo. Até o próximo vídeo, viu? Um beijão! Beijinho! Tchau, Lucas Neto! Tchau, Bruna Carla! Tchau, Gi! Tchau, Rony! Eu não sei mais quem! Tchau!